Vim aqui ver. Falaram que tem uma cobra por aqui. O povo já veio aqui, mas ninguém conseguiu achar ela mais não. Ela é enorme. Sabe? E agora nada. Olha aqui. Tá tudo seco. Vê que o sertão aqui tá muito seco. Aqui é um riacho. Mas olha. Esperando chuva. O sertão tá seco, seco. Os mais velhos dizem que parece que o inverno vai ser bom, não. As pessoas começam a construir e param. Isso aqui, essa cidade ali, ó. Quando o inverno, quando chove muito, com fé em Deus ainda vai chover. Isso aqui vira tudo água, água, água. Muita água. Esse riacho vai bater lá onde Judas perdeu as botas. Eu nem sei dizer onde. E o sertanejo aqui, tem gente que já tá correndo. Bota a placa pra de venda, já caiu. Já outra aqui. Outra placa de venda. Olha essas casas aqui. A casa de, eu falo casa de pombo. As pessoas só vêm pra passar final de semana. E essa aqui, porque tem gente que compra, né? Aí no momento não pode construir, mas plantam. Plantam as frutas, pedra frutas, coco, banana. Por enquanto aqui só tem coco e banana. Porque quando vierem, já estão botando frutos, né? Quando forem construir. Aqui é outra também. As pessoas já tá construída aqui, mas só vem final de semana e olha lá, sim. Tá um fumaceiro ali, parece que estão botando fogo nas casas. Mas esse coqueiro aqui já tá. Pra botar frutos. Tem um cacho ali. Ah, que beleza.